Ô pessoal, tudo bom com vocês? Aqui tá tudo bom. Fazer um vidinho aqui mostrando pra vocês fazer a fogueira, ó. Tá vendo? De São João, né, Zé? Fogueira de São João. Amanhã é o dia de fazer a fogueira. Vou fazer logo de hoje. Eu sou muito avexado mesmo. É. Olha como tá aqui, ó. Já tem esse turno aqui, é de ferro, ó. Se botar a madeira, aí vai queimando, aí cai. Aí eu botei 2 ferros, um lá e outro aqui. Aí fazer a fogueira. Olha como é aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá vendo aí, pessoal? Dá tudo carvão, né, Zé? Vai dar um bocado de carvão. Dá. Umas brasinhas, olha, cabaçar a minha fogueira. Olha. Aqui como é, ó. Tá vendo? Tá desse lado aqui. Aí vai dar um menino de carvão que é modo de cabaçar milho. Na fogueira. Olha. Tá vendo? Aí isso aqui quando for queimando aí já vai ficando, olha. Primeira. Esse toco aqui, ó. Por dentro. Ele fica bem maladinho. Olha, e como dentro foi? Foi certo pra ele aí. Nada. Aí esse daqui, já coloco pelo aqui, ó. Olha. Olha, será? Ficou primeira. Vou pegar esse outro aqui, quero estar aqui. Pra ele ficar bem unido. Não, esse daqui. Eu já boto esse outro. Ó, pessoal, um abraço para os inscritos, as inscritas que tá escrevendo. Um abraço para seu Sérgio, para seu Pedro, para seu Antônio, para Lia, Massa Ramos, para Júnior Vaqueiro, Cides Queimada, para todos os inscritos meus. Inscreva, deixa o like, companhia familiar, né, Zé? Ah, é, viu? E qual é o nome? Seu Pedro também. É cunhado do seu Sérgio, né? É cunhado do seu Sérgio. É. Abraço para todos. Olha o outro aqui, olha. Tá vendo? Eu já botar aqui, já fica bom já. Aí aqui eu vou arrumar tem uma lenha fina ali, eu vou ajeitar para botar fogo amanhã. Eu tô ajeitando aqui, pessoal, hoje, porque quando for amanhã eu vou cobrir ela. Pode ser chovido, né? Pode começar a chover, né? É. Olha, tá vendo aí? Aí aqui já tá bom. Essa outra aqui já vou deixar para São Pedro. É mesmo? Esse toco aqui, ó. Isso, olha. É. Olha. Caixa tamanho de tu. Ah, meu tamanho, caixa. É. Ninguém nem me vê, ó. Pensa que é um toco. Aí eu vou deixar esse daqui, porque esse daí já é muito, já. Já é um lado. Né? Que só é toco, aí demora muito queimar. Uhum. Aí esse daqui eu já deixo para outra inteira, que aqui já tem outra ali, ó. Já tem outra ali. Eita mesmo, olha minha gente, tá vendo ali, já ó? tá outra para quando é quarta-feira. Quarta. A outra, né? É a outra de São Pedro. Já? É quarta-feira já. Amanhã é essa de São João. E quarta-feira já é a de São Pedro. Cuidado. Aqui o solzinho tá pegado, manda enxugar. É. Ó, tem esses outros aqui ainda. Ó. Isso aqui eu já deixo aqui, ó. Tá vendo? Ó, o currazinho é de feito da pá da cozinha, né, ué? É. Eu deixo aqui porque aqui vai enxugar. Aqui já é outra, essa daqui, com aquela dali. Aí já é, pessoal, a de São Pedro. É. Né? Já é um lado, né? É. Assar milho, fogueira. Passar um milhozinho. Uma chaique. É bom. Se tivesse, né, era? Se tivesse. É uma delícia. Era bom demais. Mas não show de chai. bola. Tem chai aqui no mercado, só se não for buscar. Buscar mais com dinheiro, né? É assim. Sem dinheiro não traz nada. Aí não traz. É. Né? Apoio é assim, pessoal. Olha, pessoal, olha. Nós estamos juntos e misturados. Ó, pé de goiaba, né? Aqui. Aqui na porta cozinha um pé de mamão. Pé de mamão, como o cara quiser comer um mamãozinho quando tiver, né? É. Ligeiro. Você tirou, né? É. Olha, parceiro. Tô pelo aqui, pessoal.
Tamo junto e misturado. Um abraço pra todos os inscritos meus. Aí Zé vai. Um pouco eu faço. De Pra tudo, mostrar pra vocês. de tudo os poucos Zé faz, né, Zé? Faço. Aí Zé vai pegar um frasco pra cobrir. Vou pegar um frasco ali. É. Quando eu cobrir. Porque tá enxutinha. É. Né? Aí tá bem enxutinha ela. Aí se deixar, do jeito que tá aqui, se chover de noite, aí pra amanhã a boca da Aí luz tá fogo, aí fica ruim pra pegar. Aí fica checado, não quer pegar, né, Zé? É, aí eu vou buscar um frasco Checado que eu falo, minha gente, é molhado. molhado, é. Né? Ó, ainda tem umas terras aqui, tá tudo molhada a terra, ó. Vendo, ó? Uhum. Aí o cara tira essa terra aqui, porque quando for amanhã, aí não tem mais terra. Aí pronto. Fica enxuto, né, Zé? Pronto. Olha, minha gente, olha. É diabroba. Olha. Tá bonito. Pele laranja. Olha. Outro pessoal, vou botar isso aqui pra outra fogueira. Né? Pesado. Pesado primeiro. É rojão, né? Aí, pô, aí deixa aí quando for na outra, quarta-feira. Terça, na quarta, vez cedo eu passo ou de tarde. A outra fogueira, São Pedro. Ó, o prato, será que vai dar pra cobrir? Eita. Aí sim, ué. Olha, o que o cara cobrindo aqui, aí se chover, aí já não molha, né? Uhum. Já não molha. Olha, já cobertinha, né? Olha, pode chover muito, mas não molha a lenha. Pode chover agora, que não molha. Quando for amanhã, tá enxutinho pra botar fogo. Tá vendo aí, pessoal? Isso é desse jeito que é pra não molhar. Aí, ó. Pronto, agora eu vou arrumar um negocinho, mas eu vou botar aqui por cima. O vento não tirar, né? Vou botar aquele pau por cima. É. Olha, minha gente, tomando de petrapiar, olha. Será que não cresce? Se fosse um pé de manga, não era assim, né? Ó, pessoal, ó. Pronto. Tá resolvido o caos, né? Uhum. Deixar assim pro vento não dê, né? Olha, minha gente. Vem azul de chuva. Olha, já vem chuva, tá vendo? Olha. Mas é assim mesmo, né? Chuva lá embaixo. É inverno. Pronto, aí aqui não é mais não, ó. É. Pronto, pessoal, é. Tá bom? Pronto, pessoal, o vídeo foi esse. Tomara que vocês gostem, inscreva, deixa o like, compartilhe. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, e tchau.